Fala galera, tudo beleza? Sejam bem-vindos a esse novo canal. Então, vamos ao que interessa. Só que antes disso, rapidinho, galera. Dá um like aí embaixo e se você não tá inscrito no canal, se inscreve aí, tá? Pra ajudar a gente. Beleza. A dica que eu trago nesse vídeo é uma dica bem simples e rápida, apenas para você limpar os arquivos temporários no seu computador com qualquer versão do Windows. Bora começar então? Primeiro a gente vai ter que abrir o executor de tarefas com as teclas Windows mais R. Digitamos o comando temp. Então ok aqui está com poucos arquivos porque eu acabei de deletar todos os meus arquivos aqui do computador, então tem poucos aqui, mas provavelmente no de vocês vai aparecer muito mais. Seleciona todos os arquivos com as teclas CTRL mais A, deleta, vai aparecer essa mensagem. Você marca essa opção fazer isso para todos os itens atuais e continuar. Alguns arquivos ele não vai conseguir apagar porque são programas que estão sendo executados, são os logs e tudo. Então você marca aqui de novo fazer isso para todos os itens atuais e ignorar. Cancelar depois novamente e podemos fechar essa janela. De novo nós abriremos o executor de tarefas. o Windows R. Agora vamos digitar porcentagem, temp, porcentagem. Dar OK. Selecionar todos os arquivos com CTRL A e deletar. De novo ele dava a mensagem de que ele não vai conseguir excluir todos os arquivos, porque esses são os programas que estão em execução. Você clica em fazer isso para todos os itens atuais e ignorar. Acabou, beleza, fecha essa janela. Vamos abrir o executor de tarefas de novo. Agora vamos escrever recente. Dar OK. Selecionar todos os arquivos. Delete, beleza, fecha a janela, vamos abrir o executor de novo, de tarefas, e vamos escrever pré-fetch. dar ok, selecionar todos os arquivos com CTRL A e delete. Ele vai dar a mensagem que não consegue excluir todos os arquivos. Você marca esse fazer isso para todos os itens atuais e ignorar. Beleza. Fecha essa janela e acabou. Bom, galera, dá um joinha aí, um like aí embaixo. Se você não é inscrito no canal, se inscreve, por favor, para ajudar a gente a dar mais dicas aqui na internet para TI para todos. E tamo junto. Valeu.